participante número 23 é o Pio, tá? De Lord Brass, Lord Braska, Final Fantasy X. Eu espero que você esteja bem. Eu fico pensando, quantos anos você tem agora que está assistindo isso? Mas eu quero estar linda, assim como a sua mãe. Até agora, nossa jornada tem sido bastante divertida. Eu acho que foi um pouco difícil, mas eu não me arrependo do que escolhi. Yuna, quando crescer, você precisará escolher o seu próprio caminho. Faça o que você precisar fazer. Do jeito que você quiser fazer, as portas sempre se abrem para os que vivem desta maneira. Você é responsável por criar o seu futuro. Viva da forma que você quiser. Não importa o que aconteça, você sempre terá todo o apoio do seu pai. Yuna, eu sempre estarei com você. O número 24, vamos ver.